Bom, estamos de volta para continuar nosso programa, nosso Perceptron. Na outra aula a gente tentou fazer um Perceptron on the fly, estava dando certo até um certo ponto, até aqui, quando a gente se embananou um pouquinho na definição de quem está para cima e quem está para baixo na nossa reta. Então eu vou começar de novo aqui. Só tem um probleminha, eu não salvei os dados propriamente ditos, então eu vou gerar esses dados de novo, então eles podem ficar, podem não, vão ficar um pouquinho diferentes do outro, da outra vez, tá? Porque estou gerando novamente aleatoriamente com os mesmos parâmetros, mas eu estou gerando de novo, então não vai ficar igualzinho. Dessa vez eu vou ser mais, menos estúpido e vou gravar os dados para a gente ficar sempre com os mesmos. Então, primeiro vamos ver a cara do A. Muito bem. Deixa eu fazer menorzinho aqui. Esse é o A, esse é o B. Para quem chegou agora, a gente só está voltando, continuando o que a gente estava fazendo outra vez. Tá, A e B estão aqui, vamos ver se a reta passa aqui no meio mesmo, senão a gente ajusta ela de novo. Vamos ver, era esse o exemplo. Putz, foi por pouco. Então nossos números vão ser um pouco diferentes, deixa eu ver. Fazer assim para ficar, para a gente poder ver o grafiquinho ao mesmo tempo que a gente trabalha no programa. Estou chegando direitinho aí? Pode ser a letra um pouco menor ou. Se for um pouco menor, se for assim, tudo bem? Porque aí eu ganho espaço aqui. Essa aqui não deu certo. Se inclinar um pouquinho mais para cima, se ficar 0,07, vamos ver. Não, ficou pior. Volta. Na verdade, então eu vou botar esse daqui um pouco mais para cima. Mais um pouco para cima. Mais um pouquinho só para ficar. Beleza, acho que esse deu certo. 0,8. Então, deixa eu voltar aqui. 0,8. Vou plotar de novo. Beleza. Então temos uma reta que realmente separa os dois mundos. Só para não fazer besteira, só para não ter que fazer tudo isso de novo, vou salvar. Salvar os dados. Para nunca mais ter que fazer essa geração de novo. Vou chamar de classe a.txt. Separação vai ser tab. Não precisa dos nomes das colunas. E não quero que ponha aspas em coisa nenhuma. Vamos ver se funcionou mesmo. Tá lá, nossos dados estão aqui, que maravilha, não vou precisar fazer de novo. Mesma coisa para o B. Apertei o negócio sem querer. Mesma coisa para o B e vou deixar isso comentado para a gente não ficar salvando toda hora, toda vez, né? Maravilha. Só para a gente guardar e ter sempre. Tá. Aí defini o perceptron deste jeito. Agora vamos ver se está certo mesmo. Se eu colocar, então, tá dando, se o valor for maior do que zero, se o valor dessa equação aqui for maior do que zero, ele vai retornar classe 1. Então, maior do que zero significa para cima da reta. Vamos ver se funcionou mesmo. Se eu puser então perceptron, esse valor aqui para x1, esse valor aqui para x2, ops, já foi para o próximo. W0, cadê o W0? Então, W0 é menos B. W0 é menos B. O W1 é menos A.
E o W2 é 1, mais 1. Ele vai reclamar que não sabe o que é A e o que é B. A é igual a menos 1 e B é igual a... Estou tirando aqui da reta, tá? B é igual a menos 1 ponto, é igual a 1.8. Se eu fizer isso, quanto dá o percentual? Deu 1. Muito bem. Então eu botei o primeiro do... Botei o primeiro de todos da classe A, que tinha que dar 1, deu 1 mesmo. Eu vou até salvar esse pedaço aqui no meio do texto, para no meio do código, só pra gente... Vou salvar com comentários, só pra gente não... Muito bem. Por que que A é menos 1 e B? Esses parâmetros saíram de daqui. Certo? E por que que é menos A menos B? E por que é menos A menos B? Porque Y igual a AX mais B implica que X2 igual a AX1 mais B vezes 1, que implica... Estou escrevendo o que está escrito na lousa ali. Que implica que menos AX1 mais 1 X2 menos B vezes 1 igual a zero. Tudo bem? É o que está escrito na lousa ali, só para a gente ter registrado. Então, só por isso que... Então, tá. Então, W0 é menos B. W1 é menos A. E W2 igual a mais 1. Ficar igual à reta acima. Tá, ótimo. Então, vamos continuar então. Vamos fazer, deixa eu fazer só mais um teste só para ter certeza. Se eu pegar um cara de B aqui, se eu pegar esse último dos Bs, se tiver certo isso mesmo, quando eu puser, último não, esse cara aqui, qualquer um. Quando eu puser o X dele, o X1 dele, o X2 dele, e puser os mesmos parâmetros aqui, tem que dar zero. Ufa, deu certo. Estou refazendo o que eu fiz da outra vez, só que um pouco mais rápido, só para a gente conferir, para ver se está tudo certo mesmo, não ficar fazendo besteira. Eu posso até mudar esse negócio aqui para ficar desse jeito aqui. Menos A, menos B, não, desculpa, menos B, menos A, e mais 1. E aí a gente faz para todos os A's para ter certeza que dá tudo. Tem que dar tudo o quê? Tem que dar tudo 1. O resultado desse for aqui tem que dar tudo 1. Se deu certo mesmo, ótimo. Ele percorreu todos os caras que estão acima da reta e foi perguntando que classe é, que classe é para o Perceptron. E todos eles deram 1 como tinha que ser mesmo. Nós só estamos fazendo um sanity check. Sanity check é checagem de sanidade, para ver se a gente está louco mesmo ou se está tudo... Não, para ver se a gente não está louco, se está tudo certo mesmo, tá? Foi o que a gente fez da outra vez, só que agora estou fazendo rapidinho. Vou fazer a mesma coisa para o B. Vou apagar esses aqui para não confundir. Ah, não. Vou fazer esse daqui. E aí vou fazer a mesma coisa para o B. E se deu tudo certo mesmo, vai ter que dar a resposta do resultado, vai ter que ser tudo zero. Vamos ver se o Perceptron consegue predizer mesmo quem são esses caras aqui, vai dar tudo zero. Deu tudo zero? Deu tudo zero, ok. Então ele consegue direitinho agora, sem confusão, como a gente estava fazendo no finzinho da outra aula, sem confusão, saber quem está para cima e quem está para baixo, tudo bem? Por causa daquela parametrização da reta ali. Beleza. Vamos em frente. Ok, tudo certo até aqui. Agora eu vou sumir com esse negócio aqui.
que era da outra aula. E vou colocar o seguinte, W0 igual a menos, eu vou definir de uma vez, não, eu vou definir desse jeito, W0 igual a menos B, o que está aqui, tá vendo? Eu vou fazer o que está aqui, parametrizado, para depois a gente poder fazer o parâmetro rodar automaticamente, que é onde a gente está querendo chegar. W1 igual a menos A, e W2 é igual a mais 1. Estou repetindo o que está escrito aqui. Só que agora, parametrizar genérico em termos de Ws, para mais tarde poder fazer for. Muito bem. Checando se sabemos contar erros. Vamos ver se a gente sabe contar erro mesmo. Que é aquela coisa que a sua coleguinha tinha falado na outra aula. Ah, mas está diferente, porque eu estou fazendo valor menos o outro, menos previsão ao quadrado, blá, blá, blá. Falei, olha, é a mesma coisa. Ela sugeriu medir a mesma coisa de um jeito totalmente diferente. Eu estou fazendo na base do if else. Olha se é, se não é, soma, se não for. Ela já queria fazer uma continha valor predito menos valor... valor real ao quadrado, porque como é 1 e 0, aquela hora ela falou meio rápido, acho que esse é melhor aí para nós. Aquela hora ela falou meio rápido, eu acho que ficou um papo meio entre eu e ela, não sei se vocês acompanharam, mas o que ela falou foi o seguinte, ela falou, estava aqui, ela falou o seguinte, o senhor no livro está diferente, não é nada disso aí não, lá o erro é assim, soma do valor, vou chamar de classe, vai, chama de... soma do valor da classe para o ponto J, J vai desde o 1 até o enão, que nesse caso era 20, menos o valor predito, então é o perceptron de x1j, x2j e os w's também, né? O perceptron precisa dos w's, senão ele não define nada. Tudo isso ao quadrado. É assim, soma para todos os j's. É assim que ele está calculando o erro, está diferente do seu. Falei, é a mesma coisa. Não é não, é a mesma coisa, olha só. A classe ou é 1 ou é 0. Depois a gente pode fazer desse jeito para ficar igual do i, ficar mais chique. Eu quis fazer mais simplesinho para ficar didático. Depois a gente troca, pode ser até hoje. Mas o que ela falou foi isso aqui. Por que isso aqui dá certo também? Quando a classe for 1, o certo for 1, e você falou 1, fica 1 menos 1, 0, 0 ao quadrado 0, não entra na soma, então não errou. Se o certo for 0 e você falou 0, 0 menos 0, 0 ao quadrado 0, não entra na soma. Agora, se você errar, se você falou 1 e o certo era 0, 1 menos 0, 1. Ao quadrado 1, soma 1 no erro, entendeu? Ele conta como errado. E se o certo era 0 e você falou 1, 0 menos 1 menos 1 ao quadrado 1, conta mais 1 no erro, entendeu? Entendeu por que isso aqui e olhar 1 por 1 nos if else dá na mesma? Esse é um jeito mais matemático, foi o que a sua coleguinha viu no livro, mas o resultado final é o mesmo. Deu para entender? Se não deu para entender, eu falo, eu tento explicar de novo de outro jeito. Tudo bem? É só uma GAMS matemática para basicamente somar quantos deram errado. A gente pode fazer isso também só para ver como é que fica. Ela tem que ficar igualzinho. É uma função erro que você pode. É uma função separada, encapsulada longe, que você pode. Mais tarde a gente vai usar a função me conta os erros aí. Agora, se você entrar na função erro, modularizado, se você entrar na função erro e quiser fazer desse jeito tem que dar a mesma, certo? O que me interessa é a implementação da função erro, desde que ela esteja correta e o output esteja correto. Aliás, essa é a coisa mais bonita que existe na computação. Você poder separar as coisas. Você faz um, enfim. Tendo a especificação obedecida, tanto faz como é que você fez dentro. Pode ser mais eficiente, menos eficiente, mais nada a ver, essa é mais matemático, mais intuitivo, mas
desde que a output seja o que você falou que ia ser, tá beleza, tudo bem? Tá. Então vamos ver se isso daqui tá funcionando mesmo. Se isso aqui deu certo, eu estou rodando o perceptron para todos os Bs e estou falando assim, se alguém não for zero, fala que errou. Vamos ver se... A gente acabou de ver que ele consegue acertar tudo, tá aqui. Então isso aqui tem que responder zero. Ops. Ah, ele não sabe o que é. Tá. Eu esqueci de rodar essa parte aqui. Caramba. Ctrl C, Ctrl V. Pronto. Agora eu posso rodar essa parte aqui. Ctrl C, Ctrl V. Se deu tudo certo mesmo, o erro tem que ser zero. Ótimo. Vamos fazer a mesma coisa para o A. Quer dizer, eu estou pedindo para predizer o A e falando assim, se a predição for diferente de 1 para o A, então me diz que eu errei. A gente já checou que ele não errou nenhum do A. Então, o final tem que ser zero. Mas vamos ver só para ter certeza. Não, B de novo não, cara. Eu quero A agora. Ctrl C, Ctrl V. Erro igual zero. Ótimo, ele não errou nenhum. Agora vamos introduzir um erro. Ótimo, não errou nenhum. Vamos introduzir um erro de propósito para ver se dá conta. Certo? Eu estou repetindo o que a gente fez da outra vez, só que mais rápido, só para a gente ver se está tudo sob controle mesmo. Se eu pegar o A, da outra vez a gente colocou o 0 e 0, né, que era esse ponto aqui. O 0 e 0 fica bem aqui. Se eu adicionar no A, mais um teste, e teste vai ser o 0 e 0, vai ser o vetor 0 e 0, deixa eu ver como é que ficou. Então, ó, criei um vetor teste, adicionei o A que tinha antes, grudei, bind é grudar, R é de rows, de linha. Então, grudou uma linha embaixo, adicionou uma linha embaixo do R. Adicionou uma linha embaixo do A. Então, o A vinha até aqui e eu mandei adicionar esse e esse. Certo? Se eu rodar, então, A era o que estava em cima, era esse daqui. Agora, eu adicionei um novo A aqui embaixo. Vai ter o último pontinho e vai ficar aqui embaixo. Então, se eu mandar ele checar quem está em cima e quem está embaixo, ele vai ter que responder que esse aqui é... Se eu mandar o perceptron adivinhar quem é A e quem é B, ele vai dizer que todo mundo aqui é A e vai dizer que aquele cara que eu acabei de colocar aqui, que é A, ele vai dizer que é B. Ou seja, vai errar. Tudo bem? Está muito convoluído o pensamento ou está sob controle? Se tiver esquisito, você... Tá, beleza. Então, se eu rodar esse teste de novo aqui, dessa vez ele vai falar... Deixa eu zerar o erro primeiro. Ele vai... Dessa vez, se deu tudo certo mesmo, ele vai me apontar um erro. Porque ele vai chamar o último de todos, o 00, ele vai chamar de P, quando na verdade ele é A, então teve um erro. Tudo bem? Ó, deu certo, tá vendo? Ele apontou um erro. Porque quando eu chamei o perceptron para todo mundo, quando chegou no último, o perceptron falou, esse cara no 00 é B, mas a gente criou ele para ser A. Então, foi uma predição errada, tudo bem? Então, a gente acabou de testar aqui que tem um erro, que ele consegue detectar um erro. Da outra vez, eu esqueci de sumir com esse negócio depois que a gente testou. Então, funcionou. Vou voltar o A do jeito que estava, certo? Como que eu vou fazer isso? Eu vou sumir com... Eu vou pegar o A e vou fazer que é o A é desde o 1 até o 20, todas as colunas. Eu só vou... Ele tinha tamanho 20, ele tinha 20 linhas, duas colunas. Aí eu adicionei uma a mais, ficou com 21.
Agora eu pego, vou falar que o A recebe o A do 1 até o 20, ou seja, não pego o 21 mais. E aí eu vou ter desfeito a porcaria que eu tinha feito antes. Tudo bem? Faz sentido? Sim. Só uma dúvida, acho que vai ser mais pra frente isso aí, mas nesse caso a gente pegou e traçou uma reta. Sim. E para ele fazer a reta? Ah, é o que nós estamos. É onde a gente quer chegar. O que nós queremos fazer é isso. Perceptron sozinho, que faça tudo, do começo até o fim. Eu só dou os conjuntos de treinamento, ele se vira e acha a reta correta. Esse é o nosso goal lá no fim, mas nós estamos construindo isso aos poucos. Como eu quero construir um programa que faça isso, primeiro eu vou construir um programa numa situação onde eu sei o que ele tem que fazer. Então eu criei uma situação artificial onde eu sei exatamente onde está a reta e eu estou construindo aos poucos para ver se ele consegue fazer o que eu sei que ele faz, se ele consegue fazer o que eu sei que está certo. A hora que a gente conseguir isso e tiver tudo certo, aí, e a gente garantir o que está funcionando, a gente nunca mais volta nisso. Beleza, já tem um programa que adivinha as classes dado uma reta. Eu ainda não te falei de onde saiu a reta, mas se cair uma reta de presente no seu colo, ele faz. Está funcionando? O Perceptron está funcionando? Maravilha. Quando eu digo Perceptron, senhores, é a rede neural, não é o processo de aprendizado do Perceptron ainda. Então nós queremos ver se o Perceptron está funcionando, beleza. Depois que ele estiver funcionando, beleza, nós vamos partir para o, tá bom, agora vamos fazer o aprendizado do Perceptron. O que quer dizer isso? Adivinhar sozinho onde que essa porcaria dessa reta fica, que é o que você está perguntando. Então vai chegar lá, eu estou construindo aos poucos para ter certeza que essa parte está funcionando e nunca mais tem que voltar nisso. Tudo bem? Fez sentido? Então bora. Vamos em frente. Então tá. Deixa eu voltar o A do jeito que ele estava. Se eu der um. Se eu mostrar o A até o fim, tá vendo? Não tem mais o 0 e 0. O último é ele. O penúltimo antes era esse, agora ele é o último. Tail é uma funçãozinha que mostra o rabinho. Ele só mostra o finalzinho da variável. Só para você ver o que. Head mostra a cabecinha e tail mostra o rabinho. É. Mostra o fim. Então voltamos lá do jeito que estava. Beleza, então. Agora vamos ver se a nossa função erro está funcionando mesmo. A função erro desse tipo aqui. Depois eu vou implementar aquela função erro mais matemática para satisfazer a sua coleguinha que queria daquele jeito. Tudo bem? Eu vou rodar de novo esse aqui para a gente ver se está funcionando mesmo. A gente já fez na aula passada, então... Beleza, teoricamente temos uma função erro. Vamos ver se funciona mesmo? Só que em vez de usar essas... Isso daqui... Eu vou usar o menos... Como é que era mesmo? Deixa eu ver... Menos... Aqui. Eu vou usar desse jeito aqui. Por enquanto, A e B caíram do céu... Azinho e Bzinho caíram do céu pra gente. Daqui a pouco a gente vai ver como é que a gente acha eles. Então vamos ver se tem algum erro nessa função. Ótimo, deu zero. Por quê? A gente testou já individualmente, a gente viu que ele não errou nenhum. E agora quando eu uso minha função AB menos A menos B menos A e mais 1, ele acerta tudo. Vamos fazer uma outra. Vamos colocar uma reta aqui, assim, mais para baixo, que produz dois erros. Deixa eu ver, abline... vou fazer como é que era mesmo? Era menos 1.8. Cadê? Não. Essa é a retinha igualzinha tá aqui. Beleza. Agora eu vou baixar, vou fazer essa reta vir um pouco mais para baixo. Como que eu faço isso? Eu quero que ela passe aqui, ó. Para a gente ter de propósito dois erros e ver se o nosso programa realmente consegue perceber que tem dois erros. Tudo bem? Eu vou baixar de propósito. Ainda chutando retas. Ele ainda não adivinhou qual é. Vamos ver. Para baixar mais um pouco, eu tenho que diminuir o coeficiente linear. Vamos baixar para 1. Quase. Vamos baixar para 0.6. Mais 0.2?
Mais. Menos 0,1. Mais 0,4. Mais um pouquinho. 0,6. Pronto. Mais um pouquinho só. 7. Tá, ficou feio. Deixa eu plotar tudo de novo pra gente não. Deixa eu guardar esse cara aqui. Exemplo que eu construí, que sei que vão haver dois erros. Tá, deixa eu plotar de novo para não ficar feio. Ah, tá aqui já. Deixa eu plotar de novo. Se bem que não precisa ficar comentando, né? Beleza, tá vendo? Então, essa é a nossa situação. Baixei a reta um pouco mais para lá para ter dois erros de propósito. Então, se eu entrar com esses parâmetros aqui pro meu perceptron, ele vai ter que dizer que teve dois erros. Vamos ver se ele realmente sabe disso. Então, peraí. B igual a menos 0,7 e A igual a menos 1. Aí, A, B. Deixa eu ver de novo. Beleza. Tá aqui minha retinha. E aí, se eu chamar esse cara aqui, tem que dar 2 por construção. Vamos ver se dá 2 mesmo? Tudo sob controle por enquanto? Quer fazer uma outra reta? Vamos fazer uma outra reta, nada a ver. Vamos fazer uma que fica metade aqui, assim, ó. Porque aí tem que dar mais ou menos metade de erro, certo? Último teste, só para ver se está tudo sob controle mesmo. Como é que eu ponho uma reta de assim? A inclinação é para cima, o coeficiente linear tem que ser... O coeficiente angular tem que ser positivo dessa vez. Então, deixa eu ver. A igual... Vou deixar o B igual a menos 7. E o A, vou botar 1. Só para ver o que acontece. Ah, ficou ruim. Tá vendo que apareceu aqui? Vamos botar A igual a 1,5. Não, não adiantou nada. Agora vamos subir um pouco esse B aqui para essa retinha aqui mais para cima e vir parar aqui assim. Sei lá, vamos chutar 2. Quase. Vamos chutar 3. Mais um pouquinho. Vamos chutar 3, 4. Tá bom assim, né? Então vou plotar de novo. Vou salvar aqui no meu scriptzinho. Outro teste. Agora colocaremos uma reta para dividir no meio. Tem que ter mais ou menos 50% de erro, certo? Só, se tiver tudo sob controle, vai ter mais ou menos isso. Beleza, deixa eu plotar de novo. Vai ficar bonito. Ctrl C, Ctrl V, beleza. Na verdade não está 50%, deve estar um pouco menos. Mas vamos ver quantos ele erra. Se a reta fosse essa, totalmente xarope. Nós humanos batemos o olho e vemos que não tem nada a ver essa reta. Mas ele não sabe. Vamos ver se ele chutasse essa reta no começo. Quanto de erro que ele ia ter? Vamos ver. Tem que dar aproximadamente meio de... Tinha 20 pontos num e 30 pontos no outro. Então tem que ser mais ou menos isso aqui, certo? Mais ou menos esse tanto de erro. De erros. Vamos ver. 19. 20 mais 30 dividido por 2 é 25.
não é metade, mas. Bom, será que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13? Não, espera. Cadê os 19? Será que ele está fazendo? Esses estão para si, então. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. De novo, essa parte é importante para a gente ver, afinal, o que ele errou. A reta está aqui. Quem está para cima da reta? Esse está para cima da reta. Para cima da reta é vermelho, A. Então, esse aqui ele acertou. E ele errou. Esse e esse. Certo? Para baixo da reta é quem? É B, azul. Então, esses aqui ele errou. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, isso mesmo. É exatamente o que ele errou. Tudo isso para a gente estar entendendo mesmo, sabe o que está fazendo. Talvez a gente ache que sabe o que está fazendo, pode partir de outro lado. Tudo bem, senhores? Falei essa parte aqui que eu estava me confundindo na última aula, e aí dava certo, não dava certo. Tudo bem? Posso fazer um último teste? E aí chega, aí nós vamos mandar o for rodar. Para ver se ele realmente sabe o que está fazendo. Que por enquanto, isso que nós estamos fazendo é independente do algoritmo de aprendizado. É simplesmente contar erros. Dado uma reta, conte quantos erros tem. Depois a gente vai falar para ele, aprenda a melhor reta. Tá. Outro teste. Reta horizontal, que foi aquela que deu pau naquele dia. Uma reta horizontal seria B igual a alguma coisa, deixa eu ver, por exemplo, B igual a 0, não, 0 não, 2, para ficar aqui, B igual a 2 e A igual a 0. Vamos ver se ele faz mesmo a reta que eu estou pensando que ele faz. Ctrl V. Ó, tá vendo? Na verdade, eu acho que ele vai errar só este aqui, né? É só um exemplo radical de pra ver deitado como que fica. Porque por enquanto, de assim, deu certo. Vamos ver se no deitado, uma linha reta, funcionava. Tem que dar... Um erro só. Um azul que ficou pro lado errado. Vamos ver. Deu certo. Você tá vendo? Tá dando certo? Vou fazer mais um último. Vamos botar uma linha agora vertical aqui assim. Não, aqui no 1. Não, 1 não. Menos 1. Se eu fizer outro teste, reta horizontal, no y igual a 2. Agora vamos fazer um outro teste, reta vertical, no x igual a menos 1. Então, b igual a... Ih, não sei fazer esse. É menos infinito? Uma reta que é assim, como é que você põe um coeficiente de reta? Como é que eu faço a equação de uma reta que é assim? Assim tudo bem, eu faço, mas como ela é assim, a tangente é infinito e o... Uma reta que faz assim, o ângulo vai ficando cada vez maior, 90 graus, a tangente de 90 graus é isso. 2? Um ponto menos 1.99. Tangente de 90 graus? Não,
Ou tem um outro truque, você simplesmente... Vamos, deixa eu tentar isso aqui. Deixa eu... Tangente de... É π sobre 2, né? Π sobre 2 é 90, né? 2π é tudo, π é 180, π sobre 2. π sobre 2. É muito grande, é tipo infinito. O R arregou. É 10 elevado a 16, ou seja, ele não sabe. Ele arregou numericamente, então não vai dar certo isso. Deixa eu ver. O que acontece se eu fizer menos inf, inf? Não dá. E se for... Porque a reta está indo lá embaixo, e o outro está indo lá, o ângulo está infinito, a tangente do ângulo está infinito e o negócio está indo lá embaixo, mas para ficar mesmo de assim teria que ser infinito, e infinito ele não deixa fazer. Mas como é que eu vou acertar o... prefiro fazer assim então. Esse teste eu acho que não vai dar muito certo não. Porque teria que ser um número muito, muito, muito grande. E como é que eu ponho a reta no lugar que eu quiser, né? Porque ela está fazendo assim no zero. Mas eu queria que ela fosse mais para lá. Só se eu deslocar... deixa, não precisa fazer assim, não. Deixa esse exemplo para lá, porque esse exemplo está ficando difícil. Deixa para lá. Se aparecer essa reta, a gente põe ela lá e pronto. Bom, vamos supor então que nossa função de erro sabe calcular o erro. Eu vou mais além, vou pedir para a gente fazer uma função de erro igual a que a colega sugeriu e ver se dá igualzinho a nossa, pode ser? Vou fazer a mesma que ela sugeriu, então vou pegar a minha estrutura da minha função erro aqui para ficar igualzinha. Função erro alternativa conforme sugerido pela colega em sala de aula. Ela disse para fazer o seguinte: para fazer o perceptron, perceptron de A, vamos fazer esse aqui. Fazer o perceptron de A para todos os i's, né? E aí o correto de A é dar quanto? Correto de A é dar 1. Então correto de A é dar 1. 1 menos o perceptron, tudo isso elevado ao quadrado, certo? Então, vamos por partes, para não ficar zoado. Predição. Ops. Predição é igual a isso. Aí, 1 menos predição, vamos chamar de predição A. 1 menos predição A ao quadrado. E ela quer que some tudo isso. Então, soma é igual a soma mais isso, certo? Vai fazer uma sominha. E vamos inicializar a soma com zero. S igual a zero. Aí faz a predição. Só que tem que colocar dentro de um for. Você chegou na hora certa. A gente está fazendo o que você pediu. Então, vai do 1 até o último do A. Vou fazer mais civilizado isso aqui. NA. N igual a... Pronto. Tamanho de A. Aí vai somando. Faz a predição A, que é o valor do perceptron para essa reta. Aí vai somando 1, que é o valor do... Não, vamos fazer melhor ainda. Vamos fazer o seguinte.
predição, valor correto igual a 1. Que aí a gente coloca aqui que é valor correto. Que aí depois fica genérico, do jeito que ela queria. Aí mais tarde a gente só muda o valor correto de 1 para 0 e pronto. Tudo bem? Aliás, isso dá para fazer com qualquer valor, né? Porque desde que seja alguma coisa que dá 0 quando acertou e dá 1 quando errou, vai funcionar, certo? Concorda? Tá. Predição igual a perceptron disso aqui. Quando terminar isso aqui, a gente vai ter o número de erros. De A. Aí tem que fazer a mesma coisa para o B. Código da classe A. Aí tem que fazer a mesma coisa para o B. B. Código da classe B. Então, agora o valor correto de B. Código da classe B é 0. E o resto, na verdade, nem precisava disso aqui, né? A gente pode deixar assim. Predição é igual a isso. Aí põe o B. B. E aí quando termina, não inicializa o... mas se eu fizer isso aqui eu vou perder a... Então, pera aí, vamos fazer o seguinte, vamos colocar isso para fora. Para inicializar a soma. Vai guardar a soma dos erros. Aí não inicializa, porque se inicializar aqui ele vai perder o que ele tinha acumulado até aquele momento, certo? Muito bem. Acho que está pronto, né? E aí simplesmente retorna o valor de S, que vai ter a soma de tudo, fecha o erro. Isso aqui é besteira, a gente não precisa mais. O erro vai... Vamos ver se funcionou mesmo? Então, o que é isso que eu estou fazendo aqui? A função do jeito que a nossa amiga pediu na última aula, que é igual do livro que eu estou dizendo para você que vai dar na mesma. Vamos ver se vai dar na mesma mesmo. Se eu chamar essa função erro, tá, defini a função erro. Agora, se eu chamar esses caras aqui, tem que dar a mesma coisa de novo, né? Quanto que deu esse aquela hora mesmo? Deixa eu só ver. Ctrl C, Ctrl V. Um erro. Quando a gente pôs... tá certo, tá vendo? Quantos tem errado? Quantos estão acima? Quantos vermelhos estão abaixo da reta? Nenhum. Quantos azuis estão acima da reta? Um só. Então deu exatamente a mesma coisa que deu aquela hora. Vamos fazer o outro teste, esse aqui. "19", igual deu aquela hora. Ou seja, a nossa função erro, que é do jeito que ela pediu, está dando exatamente a mesma coisa. Porque são dois jeitos de fazer a mesma coisa. E esse aqui? Esse aqui tem que dar 2? Vamos ver. De novo deu certo, tá vendo? Esse daqui tá para cima, esse daqui tá para cima, estão errados. Deu 2. E o outro teste, não tinha mais um teste? Enfim. Vocês se convenceram de que a função erro que a gente fez do jeito dela dá exatamente igual? É a sua função erro. Quer que pense o nome na função erro? Não precisa. Não, acho que não precisa. Acho que seria muito narcisismo. Não. Tudo bem? Então, tanto faz qual é a função erro, elas estão medindo a mesma coisa, isso é importante. Posso voltar na minha função erro só porque é minha? Agora que eu já demonstrei que elas são iguais? Só, tudo bem? Vou dar load nessa função erro aqui, que foi a que eu fiz, só porque foi eu que fiz. Mas a gente já demonstrou que elas são equivalentes. Tá. Então a gente já fez tudo isso. Agora nós estamos prontos para falar, ok, adivinhe para mim qual que é o melhor erro. Adivinhe para mim qual que é o melhor parâmetro. E o que quer dizer melhor parâmetro? O que tiver menor erro possível. Está na hora de ficar chutando retas até pegar a melhor. Tudo bem? Muito bem. Então é essa parte aqui. A gente começou da outra aula, mas não ficou muito bom, não.
Então, uma vez que temos uma função que mede os erros, que funciona, podemos partir para o aprendizado. Muito bem. A gente já tem até um esboço aqui. Tá aqui. Aí o que a gente fez? Essa parte é importante. A gente mandou nosso W0 variar no intervalo. Certo? Isso daqui estava errado. Não é? Isso aqui não é isso que tem que fazer. E aí mandamos ele acumular os erros. Onde que está o A e o B aqui? Cadê o W0? Então a gente sabe que W0, onde que está o W? Aqui. A gente sabe isso aqui, né? Porque até agora eu estava desenhando uma reta. Eu estava desenhando uma reta e querendo saber quais eram os W's referentes a ela. Agora nesse momento eu vou inverter essa ideia. Agora eu vou ter W's e quero saber qual é a reta. Antes eu tinha uma reta e que eu via a reta e falava qual é o W dessa reta. Só pra... Agora eu vou inverter. Agora eu vou chutar W's e falar, esse W, que reta que é? Lembra daquele que eu falei algumas vezes que existem mais de... Agora eu quero, sabendo os W's, vamos ver a cara da reta, e não o contrário, que era o que a gente estava fazendo até agora. Então eu vou pedir para abline, então eu tenho que botar, se aqui vai B e aqui vai A, eu preciso colocar menos W0, e aqui eu vou colocar menos W1, certo? Mas e o W2? Onde que entra nessa história? Bom, W2 igual a mais 1. Então, se eu dividir por W2 aqui, vai dar na mesma, certo? Se dividir por W2, ou dividir por W2, como ele é mais 1, dá exatamente na mesma. Lembra daquela... Fala. Só que toda vez que você mudar o looping, altera o W2. Ah, entendi. Você se auto-respondeu? Exato. Mas agora que você... Não, eu vou perguntar se... Se toda vez que eu rodasse o W2 ali no for, você não ia alterar nada, não, só que daí altera. Você vê que é um for triplo, ele vai mexendo o W0, dá para o W2, vai ficar tentando. Não, isso é porque eu tinha visto o W2 ali no W2. E eu vou mandar plotar, só para ver o que acontece. Vai ficar um... Vamos ver o que acontece. Vamos ver se vai ficar muito feio. O W0... A gente viu, só para a gente não ficar viajando na maionese, a gente viu que a reta boa, uma reta boa era menos zero, era P igual a menos 0,7, não, qual que era aquela reta boa? Ou aproximadamente boa? É uma que tinha um upline, essa daqui é uma reta aproximadamente boa, né? Certo? Então eu vou deixar o parâmetro girando em torno disso aqui, só para a gente não ficar também doido procurando coisas onde a gente sabe que não vai ter nada. Então,
se o P, vou até botar isso aqui lá embaixo, vou descrever aqui, reta que sabemos que fica boa nesse exemplo. Não existe isso no mundo real, você não sabe antes qual vai ficar bom, ainda mais se for n dimensional. Mas, para não ficar viajando muito, vamos fazer parâmetros que fiquem por aqui, né? Por exemplo, W0 é menos B, então é menos 1.8. Eu coloquei desde 0 até menos 3, de ponto 2 em ponto 2. Então, alguma hora ele vai passar pelo menos 1.8. W1 é menos A, que por sua vez é 1. Então, de 0 a 4, de ponto 1 em ponto 1, alguma hora ele vai passar no 1. E o W2 vale 1. Eu coloquei de 0 a 4, de ponto 2 em ponto 2, mas podia até ser mais para não, sei lá, de ponto... Ah, não, deixa assim mesmo. Só para ele passar no que a gente quer mais cedo ou mais tarde. Eu já vou colocar todos de uma vez, para a gente ver o que acontece. Atenção, pode mandar ver? Ixi, deu pau. Por quê? Ele não gostou do sinal em... Como é que é? Sinal errado no argumento. De quê? Do 0 menos 3 vai 0.2? Por quê? Professor, você vai voltar? Nesse caso, a dimensão do zero. Que? Desculpa? Dimensão do contato do zero. Não entendi, desculpa. Não, ele tem que contar do zero agora, não é? É. Aqui, né? Pode ser. Muito bem. Então eu vou botar. Pode ser. Vou começar no 0.2. Pode ser. Pode ser que seja isso. Vocês entenderam o que ele falou? Pode ser que seja isso, porque aí esse negócio deu pau, né? Mas se for 0 e 0 aqui, tudo bem. Então vai, vamos ver de novo. Por que que ele não quer deixar eu ir? Vamos. Continua reclamando. No 0 menos 3. Ué, por quê? Se eu fizer isso aqui. Wrong signal from to wrong signal. Que é do zero descendo para menos 3. Então tem que ir de menos ponto 2 e menos. Tá, isso foi xarope da parte dele. Vocês entenderam o que aconteceu? Ele estava reclamando e falando que o sinal estava errado. Ele estava meio que falando assim, cara, como que você quer ir do 0 para o menos 3 somando ponto 2? Do 0 para o menos 3, voltar. É isso que ele estava falando para mim. Eu achei que ele ia adivinhar sozinho. Então eu já sei o que eu vou fazer. Vou falar que eu quero que vá do 0 até o menos 3 e eu quero 10 números. Pronto, ele que se vire para fazer para ele chegar. Em vez de eu falar que vai de ponto 2 em ponto 2, eu vou falar assim. Então tá, peraí. Agora, curioso, muito curioso. Eu quero que vá do 0 até o menos 3 e que tenha tamanho 20. Em vez de falar de quanto em quanto, eu vou mandar ele se virar e encaixar. Vamos ver. Beleza. Tudo bem? Ele criou um vetor de 19, 20 valores e ele se virou para encaixar desde o 0 até o menos 3 e foi descendo sozinho. Tudo bem? Aí eu fiz a mesma coisa para os outros. Em vez de falar o intervalo do incremento, para não ter esse problema do sinal, vou falar quantos números eu quero. E ele que se vire para encaixar. Agora vamos ver como é que ficou. Agora sim. Objeto erros não encontrado. Mas que saco. Onde que está aqui? Porque a gente criou um erros
que já recebeu erros e o próximo erro, mas ele nunca foi inicializado, né? Ele precisava ser inicializado em algum lugar. Então, vou botar aqui erros igual a null. Pronto, inicializa vazio. Aí, a primeira vez, ele vai colocar vazio com o erro e vai ser o erros. E aí, ele já vai construir, vai acumulando os erros todos. Tudo bem? Então, vai, vamos ver. Vamos ver se fica bom agora. Putz. Man, onde você vai? Tá, acabou. Vamos ver os erros. Ó, teve alguns que ele acertou zero, tá vendo? Quer dizer, acertou zero não. Teve alguns parâmetros. Pera aí, calma, muita calma nessa hora. Vamos abrir um gráfico novo. Olha só que curioso. Ó, vários deles, para várias retas, ele conseguiu... Ah, espera aí. Eu não sei se é zero ou é um erro, né? Espera aí. Fazer o seguinte, fazer um histograma que tem os breaks desde o menos 1 até o... Quanto tinha no total? 30 mais 20, que não dá para errar mais do que tudo, certo? Olha que curioso. O que está dizendo isso aqui? De todos os parâmetros que a gente ficou tentando aleatoriamente, procurando, tem uns... De tudo que a gente tentou, tem essa quantidade aqui, ó, a porcentagem, que faz zero erros. Existem algumas retas que acertam tudo. A maioria que ele chutou, ele errava pelo menos um. É muito difícil ele fazer uma reta que erra 20. E eu não estou vendo nenhum que ele fez merda geral. Também a gente colocou os parâmetros dentro do negócio de bom senso. Se a gente colocasse lá longe, ele ia errar tudo e não achar nenhuma reta boa. Deu para entender o que aconteceu aqui? Ficou muito toscão. Vamos fazer com menos. Vamos fazer de novo. Ó, ficou muito ruim isso aqui. Vamos fazer. Em vez de fazer tudo isso aqui, vamos apertar mais aqui. O W0. Desculpa, o W2, que a gente sabe que vale 1. Eu vou fazer ele só até 2. E em vez de fazer tamanho 20, fazer tamanho 10 só. E esse aqui, o W1, que a gente sabe que tem que ser 1, também vou fazer ainda até 2 e tamanho 10 só. Agora esse aqui, eu vou fazer indo até 2, em vez de tamanho 20, vou fazer tamanho 30. Pra ter mais... Não, deixa tamanho 20 mesmo, vai. E vamos fazer os grafiquinhos para ver se a gente consegue... Então vou zerar e vou fazer de uma corzinha light, fazer gray, só para ficar, para não ficar aquele monte de coisa preta lá. Então tá, vamos de novo. Não adiantou. Você vê que a gente, ele nunca tentou retas lá para baixo. Você vê que ele foi fazendo assim, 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 por quê? Ele tá fazendo, percorrendo um pedaço, todos os dados possíveis. Aí anda mais um pouquinho, todos os dados possíveis. Anda mais um pouquinho, e assim sucessivamente, até chegar no último lá em cima que ele tem que fazer e pronto. Vamos ver o melhorzinho, como é que fica. Mentiu só, já. Só pra um. Fala. Sim.
ele está fazendo o que a gente mandou fazer. Fora do ritmo, a gente deu um espaço para ele procurar, um ente para ele procurar, e falou, agora se vira aí, faz aí. Procurando de um, sem usar a cabeça. E é isso que eu quero que vocês percebam. O que aconteceu aqui? Foi uma busca exaustiva. Alguma hora ele chegou no resultado bom. Porque existe. Que vem? O mínimo foi zero. O máximo foi 20. Então, no máximo 20. Ele deve ter errado todos de um lado e nenhum do outro. O mínimo foi zero. Ou seja, tem jeito de achar uma reta que separa os dois. Esse problema é linearmente separado. Existe alguma reta, não sei qual, reta que separa os dois. O que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que, enquanto for fazendo esse for, descobrir quem é o cara que fez essa reta que tem zero euros, né? Porque, por enquanto, sei que eu fiz um for triplo, mas eu percorri os parâmetros e não guardei o cara que tinha o menor euro, entendeu? Faz sentido? Então, na verdade, você tem que tentar um. Ficou bom? Se der zero, pode. Se der zero, pode parar. Se der zero, não dá pra... Por quê? Porque não dá pra ficar melhor do que isso. Se der zero, pode parar. Faz sentido? Vou modificar o programa. A gente é... Então, a gente saiu de uma busca sem noção, exaustiva, onde a gente tem os intervalos mais ou menos que a gente sabe onde está a resposta, mas a gente não sabe qual é. Agora nós vamos melhorar um pouquinho, quer dizer, guardar a resposta. E mais tarde, na próxima aula, a gente vai fazer um melhor do que esse. E esse é o Toscão. Esse aí é o que vai... procurando até achar. Existe um algoritmo que, quando o negócio é linearmente separável, ele dá certo. Quando não é, ele não dá certo. Infinitamente fala que ele tem que ser uma reta mesmo. Então, pode ser uma... O que quer dizer que é linearmente separável? Que você consegue pegar seu espaço dividido em dois com um hiperplano. No mundo 2D, o hiperplano é uma reta. Então, no mundo 2D, existe alguma reta em algum lugar que põe todo mundo para um lado e todo mundo para o outro. Se fosse 3D, seria, existe algum plano, existe algum plano em algum lugar, imagina uma nuvem de pontos aqui, uma nuvem de pontos aqui, existe algum plano, só não sei qual é ainda, que consegue colocar todo mundo para um lado e todo mundo para o outro. Se for uma parada. Então, se for uma parada, suponha que o problema que você está lidando, está tratando de algum caso real tal, que você vê que não dá. Uma coisa assim. Mas de quanto que os pontinhos estão assim. E assim. Tá? Tá feio porque só tem uma cor no seu jogador aqui. Tá imaginando que são pontinhos nichezinhos? Você, ser humano, vê obviamente que se você colocasse um negócio assim, uma parada, você separava de um lado para o outro. Mas o perceptron, ele não consegue. Porque o perceptron, ele trabalha com retas e planos. Então, para o perceptron, isso nunca vai dar certo, perfeitamente. Porque esse é um problema que não é linearmente separado. Não existe uma reta. Não existe uma reta que separa. O que eu posso fazer é te dar a melhor reta que faz menos cagada possível para esse problema. Tudo bem, isso dá para fazer. Te dou. Aí tu põe a reta aqui, ó. Pum. Ela vai fazer menos besteira possível. Mas o problema não é linearmente separado. Faz sentido? O perceptron, ele funciona bem para problemas que são linearmente separados. Só que quando você vai começar a trabalhar, você não sabe antes. Se você soubesse antes, você já foi na reta e pronto. Entende? Você não sabe antes. Se o que você tem na mão é justamente o caso onde se aplica o perceptron. Você vai lá e aplica. E aí você vê a performance dele. Se ele estiver fazendo muito complicado, pode ser que o seu treinamento seja ruim. Mas pode ser que nunca ia ficar bom. Mesmo que você tivesse infinitos exemplos. Por quê? Porque o modelo, a ferramenta, é uma chave Phillips. Não adianta trazer o martelo. Por melhor que seja o seu martelo. Mas o que você vai fazer é tum, tum, e estragar toda a madeira. Bem, é a ferramenta que se encaixa no problema certo. É isso que quer dizer linearmente separado. Um problema onde você
que está, uma pesquisa que está fazendo, está tentando resolver um negócio, que existe um plano que separa dois. Aí o seu serviço passa a ser descobrir qual é, mas existe. Por isso que os meninos de matemática fazem aquela coisa de existência e unicidade. Eu falei isso. Existe um grande, prove que existe. Sempre existe um método, está correto. Os matemáticos adoram provar que existe. Estão cheios de piadinhas sobre isso. Ah, o cara provou que existe. Provar que existe é importante, você está perdendo seu tempo num negócio que nunca vai dar certo. Entendeu? Você vai perguntar um pouco. Então, nesse caso, se eu paro com uma reta, você só pode ter duas classes nesse caso. Se fosse três, não falta mais. Sim e não. Veja bem. Suponha que você está trabalhando com uma coisa que tem três classes. É bom pagador, médio pagador e péssimo pagador. Ou vai morrer, normal e tratável se a gente intervir a tempo, ele não morre, mas... Três tipos de estágio, né? Estágio 1, estágio 2, estágio 3. Não é nem normal. Glioblastoma 1, glioblastoma 2, glioblastoma 3. Câncer de cérebro, assim. Tipo, tudo bem? É possível isso. Imagina que você está... 2D de novo, tá? Você está medindo duas coisas. Tamanho do negócio e cor. Na ressonância magnética, sei lá. Qualquer duas coisas. X1 e X2. E aí você percebe que tem uma coisa assim, ó. Os que morrem estão aqui. Os que não morrem estão aqui, ou seja, os que não morrem são pequenos e escuros, os que morrem são grandes e claros, e os que, de repente, pode ser, quem sabe, estão aqui. 2 a 2, o problema é linearmente separável. O que quer dizer isso? Se você pegar esse versus o resto, ele é linearmente separável. Esse versus o resto, ele não é linearmente separado. Não tem como você botar uma reta só que separe ele dos outros dois. Este aqui, ele é linearmente separável. Basta botarmos ele versus os outros. Percebe? Então, esse contra Rafa é linearmente separável. Esse contra Rafa é linearmente separável. Esse contra todo mundo, não dá. Não tem como se pôr uma reta só que faça isso. Agora, tem como se pôr duas, né? Aí começam os neurônios a ficarem mais sofisticados. Lembra que o perceptor é um negócio de um neurônio só, um negócio simples. Foi esse resultado aqui que fez as pessoas pararem de usar o perceptor. O Shore, que a gente viu, ele é um exemplo simplificado disso aqui, de você não conseguir fazer uma regra que separa dos dois, entendeu? Separa esse e esse. Por isso que as pessoas desencanaram, porque elas falaram, não vai dar para resolver esse problema. Mas aí depois falaram, não, dá sim, é só você colocar mais uma camada. Se colocar mais de uma camada, você consegue separar esse dos outros dois. Mas o perceptor, que é o mais burrinho, mais simplesinho, tá, ele não consegue achar esse cara. Mas esse contra todo mundo, ele consegue, porque é um problema linearmente separado. Entendeu? Agora, se fosse assim, ó. E se fosse assim? Dava. Vamos supor que o tumor grau 1, grau 2, grau 3 fica distribuído desse jeito. Esse contra todo mundo, opa, linearmente separável. Esse contra todo mundo, opa, linearmente separável. Esse contra todo mundo. Então, isso que você falou de tem que ter duas classes, não é verdade, necessariamente. Pode ter mais de uma classe. Desde que elas colocadas, estudadas duas a duas, sejam linearmente separáveis. Por exemplo, grau 1 versus o resto. Duas a duas. Isso que nós estamos falando aqui é profundo. Isso que ele falou. E isso que ele falou. Posso te contar um truque? Esse é advanced, tá? Não conta pra ninguém que eu te contei isso. É advanced. Existe um negócio que se chama. Os caras só veem na pós. Esse negócio se chama Support Vector Machine. SVM. Um negócio super mega hiper famoso. SPM, se você puser no Google aí rapidinho, você vai ver a quantidade escrota de coisas que tem sobre isso. Support Vector Machine, máquina de suporte vetorial. Olha o truque que ela faz. Ela fala assim, se o Frank tem esse problema, que não dá para resolver com uma reta, o que ele faz? Ele pega e adiciona uma dimensão. É como se você falasse assim, não dá para fazer, então agora vamos usar essa dimensão também. E aí faz... Separa, e aí você põe o hiperplano aqui. Ah, pronto, entendeu? Um truque muito sujo. Essa
resina horizon, não é uma técnica. É uma das técnicas que está fazendo a resina horizon para o saco também, porque ela é mais simples, porque continua sendo um hiperplanos. E ela tem esse truque matemático. Tem toda uma matemática nervosa que justifica de por que você pode fazer isso. Não é nem metade dela. Mas você consegue sair desse tipo de fria e continua usando os programas. Porque você ajustar uma parábola é muito mais caro computacionalmente do que fazer uma reta. Muito mais caro. Dá muito mais trabalho. Até é derivada. Sabe aquelas coisas que a gente fez, que fica tudo bonitinho, bem didático, caiu dois, cancela, ah, que maravilha. Nada daquilo vale mais. Fica tudo feio, difícil, complicado, não tem fórmula, se ferrou. E aí o SVM, o Silmar Omen vai para a montanha, não tem mais o Omen, é uma coisa meio assim. Mas isso faz com que o problema de conteúdo, que é sempre muito diferente. Tudo bem? Dá para resolver esse tipo de problema, que a rede neural não faz. Agora, você pode juntar SVM com a rede neural. Porque quando você pega esse e aumenta a dimensão, meio que trazendo só os X para cá e as bolinhas ficam aqui. Uma dimensão saindo da luz. Aí agora já passa a ser linearmente separável. Opa, eu tenho uma ferramenta que está linearmente separável. É tipo assim, você tinha lá a chave de Phillips tentando pôr. Aí você põe um pedacinho de madeira em cima da sua chave de Phillips, pega o seu martelo e pá! Entendeu? Mais ou menos isso. É, tá, se quiser, acho que eu vou chamar pra você. Entendeu a moral da história? Dá para fazer isso, porque aí você usa uma coisa para tirar um problema que estava na sua frente, aí de repente ele virou uma coisa que você já sabe fazer, aí você traz as redes neurais de volta num problema de aluno encaixado. Às vezes é mais fácil fazer isso, agora estou falando real, né? Mundo real. Às vezes é mais fácil fazer isso do que ficar tentando inventar uma rede neural com três camadas. O que eu vou pôr aqui? Aí depois você aprendeu isso, entendeu? É mais fácil assim. É meio que você tinha um problema, que não encaixa com tudo que você sabe fazer. Em vez de você aprender a lidar com esse problema, você muda o enunciado, ah, esse você resolveu, entendeu? Lógico que não funciona assim na prova, mas é que aqui na escola, aqui na universidade, a gente ensina vocês a responder o enunciado. Mas na vida, senhores, às vezes é mais prático mudar o enunciado do que fazer o que pediram. Você muda o enunciado um pouquinho, dá quase na mesma, pum, entra com o que você sabe. Mas enfim, só se for diferença, só para gostinho que existe lá fora. Isso é muito legal. E resolve o seu problema também. SVM não, né? Não é o caso desse. Mas o seu problema também tem técnicas para resolver isso quando a coisa tem mais de uma classe. Você pode usar, também é diferente, fala para mim que eu te falei. Você pode usar um negócio Radial Base Function, RBF. Uma coisa que em vez de fazer as retas, ela expande círculos em torno dessas coisas e ele, entre aspas, é como se ele fizesse um círculo aqui, um aqui, um aqui, pronto. Pode ter quantos que. Em vez de tentar fazer uma reta que divide o mundo inteiro em dois, ela senta no meio dos seus dados e começa a expandir do meio. Tudo muito entre aspas aqui, tá? Só estou dando a ideia. Aí, ele vai meio que expandindo aqui no meio e cria um negócio, outro. Então pode ter 10, 20, 30, pode ter quanto você quiser. Desde que uma não entre na outra, pode entrar um pouquinho, aí você vai ter um pouquinho de erro. Mas desde que elas sejam separáveis, vai dar certo. Não precisa ser linearmente separáveis. Pode até resolver problemas como esse. Ela vai expandindo aqui, eles vão expandindo ao mesmo tempo. Aí eles meio que se encontram e aí formam uma, como se fosse uma barreira. Assim. Faz sentido? É simples, na verdade. Ele vai medindo a distância entre cada um dos pontos e botando. Tem eu e você, vamos pôr um no meio. Igual a imagem que ele está. Parecido. O negócio de crescer no watershed, sim, é parecido. Tem eu e você, a gente põe o negócio no meio. Tem eu e ele, põe o negócio no meio. Eu e você, põe o negócio no meio. Eu e ela, o negócio no meio. E depois eu vou, que entre eu e você tem um lugar que é meio para cada um. Entre eu e você tem um negócio que é meio para cada um. E assim sucessivamente. Aí eu vou ligando esses meios, aí vai formando uns negócios meio quadriculados assim, tem uma região para cada um. Então, tem correntes neuronais. Vocês entendem agora por que essa matéria virou computativa? Tem muito mais no mundo lá fora do que só redes neuronais, né? Lá fica só pegando redes neuronais e deixar tudo essas coisas. Mas tudo bem. Fez sentido? Só um gostinho pra cada um. Só pra você falar, nossa, isso vai ser legal. É muito legal. Em geral, as pessoas veem isso na pós-graduação, viu? Aliás, as pessoas veem isso nos cursos do Rio, nos cursos de São Carlos, nos cursos de sei lá onde, no MIT. No Harvard, esse tipo de coisa que você só vem em pós-graduação, não é um negócio assim, tá, e todo dia. Nesse sentido, o curso de vocês é bem advanced mesmo.
Tem umas coisas que as pessoas só veem mais tarde, que vocês veem só para dar um gostinho. Tudo bem? Beleza? Tá. Embromation, vamos agora falando sério. Vamos descobrir qual foi o parâmetro que fez o tal do erro zero. Não adianta só falar para mim que existe algum que faz erro zero. Eu quero saber quem é. Tudo bem? Então vamos lá. Sim. Pode. Eu desliguei porque estava frio. Para mim. Isso não está para você. Ligar o computador. Não, deixa ele. Voltando. Então agora a gente tem que pegar quem foi o cara que conseguiu gerar o erro mínimo, certo? Então nós vamos fazer o seguinte. Quando a gente calcular esse erro, a gente vai comparar com tudo que a gente já tem, certo? E aí, se ele for menor do que tudo que a gente já tem, eu pego ele. Se ele não for menor, eu deixo ele passar, certo? Estratégia clássica de minimização, força bruta. Tudo bem ou não? Fez sentido? De novo, diferente ou não? Tá. Então tá, eu vou pegar esse cara aqui, aí eu vou perguntar assim, se E for menor do que o mínimo de todos os erros, então agora o erro mínimo, não precisa ser de todos os erros, eu posso fazer um erro mínimo. Se ele for menor, então agora o erro mínimo. Ele não pode colocar se o erro igual a erro zero? Hã? Ele não pode colocar aqui igual a zero? Posso. A pergunta do coleguinha foi, não posso mandar ele parar quando o erro for igual a zero? Posso. Mas e se não tiver nenhuma reta que faz acertar tudo? Entendeu? Você tem aquele problema o problema daquele algoritmo, você pode querer a melhor reta, não a reta perfeita. Tudo bem? Então, falar para ele parar quando deu zero é pegar muito pesado. Você está dizendo assim: se não tirar 10, não passa. Não. Não. Foca. Tudo bem? Viu como você é mal também? Vamos falar que nós queremos achar o parâmetro do erro mínimo, o melhor possível. Aí depois a gente pode até ver que não. Se o melhor possível for errar a metade, eu não quero. Aí. Eu fiquei de dúvida nisso, como é que eu vou ter esse parâmetro inicial de erro? Como é que começa? Isso é um problema. Isso é um problema sério. Aqui nós chutamos, porque a gente já sabia mais ou menos qual era a resposta. Todo problema de maximização, todo, seja com raiz geral, seja com qualquer outra coisa, tem sempre essa questão. Da onde é que eu começo? Quando o negócio é 2D e você consegue fazer um gráfico, você chuta, como a gente fez, chuta mais ou menos, então tá por aqui. E aí você deixa o negócio achar a solução no tá por aqui. A partir, você sabe uma janela onde a solução tem que estar, você não sabe qual é. Isso é muito ideal. Quando você está com um problema, na vida real, né? Está com um problema de você fazer a mínima ideia da solução, aí a casa cai. Aí começam os problemas sérios. Aí tem estratégias. Qual é a estratégia mais básica? Chuta aleatoriamente. Chuta aleatoriamente, às vezes, a solução está aqui e você passa para lá. Esse problema de minimizar funções, ou maximizar, depende. Maximizar números ou minimizar deles da mesma, só funcionar. O problema de otimização, de modo geral, é um problema difícil. Tem gente que faz suas pós-graduações só nisso. O professor Tinasso, por exemplo, faz graduação depois nisso, com uma técnica específica. Tem muita gente trabalhando isso, é coisa de engenharia de produção, coisa do pessoal de matemática aplicada. Porque é um problema difícil. Você não tem solução pronta. Os parâmetros ótimos podem estar aqui. Parâmetros ótimos significa que parâmetros dá o quê? O erro mínimo possível. O critério de custo é o mínimo também, é o mínimo possível. Que custo nem sempre é erro. Às vezes você pode errar bastante vezes com um custo de carro, sei lá. Vou falar genericamente.
Achar os parâmetros ótimos de custo mínimo é um negócio difícil. É um problema difícil de ser resolvido, independente se a gente melhorar ou não. Você começar lá longe, pode ser que você nunca chegue. Então, tem zilhões de técnicas, livros, teses, papers sobre como resolver isso. Tudo isso pode dizer que não tem jeito. Quando o problema tem alguma intuição, você tem que usar a intuição para falar para ele: ó, não tem problema ali, não. É por aqui, é por aqui, onde? Aí tem gente que usa técnicas aproximadas. Pega o problema, o enunciado, muda um pouquinho, faz uma aproximação, fala: tá, eu sei que as vacas não são esféricas, mas seja um conjunto de vacas esféricas, de raio R. Tá, mas as vacas não são esféricas, eu sei, somos físicos, vamos por partes. Faz de conta que as vacas são todas esféricas de raio R. Se elas fossem esféricas de raio R, qual seria o tamanho do meu caminhão para carregar X vacas? Mas, professor, as vacas não são esféricas. Cara, já entendi, é uma aproximação. É só para a gente ter uma ideia de que não é um caminhão de 10, 20, 3 quilômetros, entendeu? Você já faz aproximações no enunciado para ter uma noção de que daqui até aqui tem que dar a resposta. Não dá para cá. Mas é coxa, eu sei que é coxa, mas pelo menos eu já coloquei limite superior. Para colocar esses boundaries, limite superior e inferior de onde tem que entrar, é difícil também, mas é uma técnica usada. Se não for 2D, o que a gente fez foi isso, né? A gente colocou mais ou menos, por aqui. Foi isso, a gente criou. Se for n-dimensional, às vezes não tem intuição nenhuma. Mas às vezes tem, por exemplo, se você sabe que o parâmetro não pode ser negativo, já é uma grande coisa. Você não vai mandar que o parâmetro seja negativo, você não pode ser negativo. Já é uma grande coisa. Você tem que ir juntando essas coisas. A maioria dos algoritmos que não sabe nada, nada, nada mesmo, começa com bom e velho aleatório. Ah, chuta aleatoriamente, bora pra frente. Esses são os que podem dar bem errado no final, o que demora para convergir. Eu acho que o algoritmo do perceptron, o aprendizado do perceptron, quando a gente começa com vezes aleatórios. Com certeza, a gente vai ver nas próximas aulas. Que não é esse aqui, que realmente sabe o que está fazendo. Começa aleatório, como acontece. Tem algoritmos que têm problemas e métodos de aprendizado que eles são bons, que se você começar lá, o primeiro pulo já é vindo para cá. Aí o outro já era cá e agora vamos começar a refinar. Entendeu? Você pode começar lá no big QB, que logo nos três primeiros passos já vum, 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 e já tá. Agora vamos começar. Aí quando você fala assim, não, aqui é sem noção, vamos lá, pula. Não, aqui tem algoritmos que não sabem o que é para lá, tem que ir. Ele fica random, procurando random. Ah, aqui não, aqui tá ruim, aqui tá ruim, mas tem algoritmos que falam. Pra lá, cara, vamos pra lá, porque você não tem a derivada. A derivada fala a direção de máxima, não é isso que faz a derivada, ele dá a direção de crescimento. Então a derivada fala, pra lá, não sei o que está, pra lá, vamos, vum, e ele pula. E agora? Agora mais pra lá, vum, pula. Mas tem de tudo. É muito legal essa área, muito complicado. Mas voltando para a sua pergunta, como é que você sabe isso? Eu chutei. Todo esse barro pode ser que eu chutei. Mas faz sentido? Mas precisa de outro jeito? Não, não tem outro jeito. Agora é difícil. Mas aí você vai acumulando técnicas para fazer isso de uma forma melhor. Vocês já passaram a lista aí? Não. Pode passar para eles. Né? Mas voltando. Então vamos ficar com o erro mínimo aqui. Se o erro que a gente obtiver for menor do que o erro mínimo, vamos pegar... min, vai ser, vamos ficar com os parâmetros, né? Vamos guardar eles, eu vou chamar de W0min, W1min e W2min. Ah, e precisa do erro min também. Posso botar erro min em vez de erro mínimo? Erro min igual a E. Então, ó, presta atenção no que está acontecendo aqui. Eu ainda não falei qual é o erro mínimo, não falei nada disso, mas uma coisa é certa. Calculo o erro. Se esse erro for menor do que o melhor que eu já tinha visto até agora, entra aqui, para tudo, guarda esses caras que geraram esse erro melhor que você já viu, e esse é o novo erro mínimo, sai continuando de novo até achar o melhor. Tudo bem?
A gente pode até fazer um óbvio aqui que se é um mínimo igual a zero, chega. Aí não precisa mais fazer nada. Aí realmente você sabe que não vai dar para ficar melhor. Aí não precisa mais ficar procurando. Né? Você já achou. Tem só aquele caso de se eu tiver um ponto aqui embora aqui e um X aqui. Você deixar ela bem aqui justo, ele vai dar zero de erro. Mas o ideal é ficar assim no meio do caminho. Pro... Você acabou de explicar o que é support vector machine sem matemática. O support vector machine é exatamente isso, é achar qual é o plano que fica equidistante, não sei se não, mas melhor possível equidistante das duas, dos dois suportes, que são os dois últimos, a fronteira final, sabe a fronteira final? Você chega ali, no último, no próximo, a próxima classe, esse é o vetor de suporte, é o último carro. E você acabou de explicar a intuição do que é aquele. É você, em vez de você tem dois, aí você botar um aqui que já serve, de todos os que tem erro mínimo possível, vamos escolher o que tiver equidistante das classes, blá blá. Aí tem tudo uma teoria por trás, o que isso é. É o erro mínimo para o conjunto de treinamento. Né? Exatamente, exatamente. Você colocar um negócio no meio, mesmo sendo erro mínimo, mas colocar no meio, maximiza a sua chance de quando vier um dado novo ele acertar. Porque se tiver dois assim, bolinha e x, você colocar bem aqui, vai funcionar, beleza, erro zero. Eu aposto que o próximo que chegar vai estragar a sua brincadeira. Então as pessoas. É basicamente o que você acabou de falar, foi a intuição por trás do SVM. Mas legal, esse negócio de reconhecimento de padrões é muito legal. Aliás, se você não se formar, eu vou dar esse mês que vem reconhecimento de padrões, você vai ficar muito competitivo. Aí eu realmente vou achar que você é macho. Se você falar, não, eu vou porque eu quero, por isso que eu tenho a metade, vai ganhar a metade. Mas, velho, vai ser esquema amizade e tal, vai ser esquema ali. Mas voltando. Que é obrigatório e tal. Deu pra entender isso? Se o erro for menor do que o erro mínimo, eu fico com os caras que geram esse erro novo, que é menor do que o mínimo, atualizo o erro mínimo, saio, vou até botar um if aqui que se for zero, chega. Ainda vou chegar e falar assim, if erro mínimo igual a zero, se for igual a zero, como é que faz isso mesmo? Break. Ele para tudo. Na verdade ele vai parar só um for, precisa ser break. Talvez seja melhor colocar isso numa função, né? Em vez, porque aí eu posso falar return. Aí eu retorno, posso falar para retornar um vetor que tem o w0min, o w1min, o w2min e pronto. E aí, quando terminar esses for todos aqui, ele retorna mesma coisa. Então, talvez seja melhor eu colocar isso numa função, certo, senhores? Em vez de fazer esse for, vou criar uma função. Vou criar uma função que vai chamar aprendizado. Aprendizado coxa. Aprendizado força bruta. Por quê? Porque a gente está na força bruta fazendo até achar o negócio. Aprendizado força bruta. O que ele recebe? Recebe A, recebe B. Só, né? Podia até colocar uma tolerância, tipo, cara, se ficar rodando mais que meia hora, desiste. Pega o melhor. Posso fazer isso? Não vou fazer agora, mas podia fazer uma tolerância. Ou alguma coisa do tipo, tá, beleza, não deu o mínimo, mas chegou perto do zero, tá bom, vai, chega. Não vou ficar esperando até amanhã. Podia colocar uma tolerância desse tipo também. Agora não vou colocar nada disso. Vou colocar só aprendizado força bruta. Fecha aqui. E agora vamos fazer a indentação decente para ficar um negócio decente. Vou tirar isso daqui, que isso aqui não precisa mais. Não vou mais ficar mostrando as retas. Não quero que minha função fique mostrando as retas. Esse daqui era desse cara aqui. Esse aqui era desse cara aqui. Esse aqui era desse cara aqui. Retorna. Sim. Só declarar o erro mínimo antes. Ah, sim.
Precisamos, senão vai dar besteira. Não, certamente não vai terminar essa aula, mas na próxima com certeza vai acabar isso para a gente partir para o algoritmo menos estúpido de aprendizado, que é o do Perceptron propriamente. Esse aqui é estúpido, tá? Por quê? Porque ele não sabe nada, ele vai saindo fazendo e... Quer dizer, não é totalmente estúpido porque ele tem a janela lá onde ele sabe mais ou menos onde a ação está acontecendo. Já é melhor, porque ele não sabe nada. Certo? Não é totalmente estúpido. Ele sabe onde é que está mais ou menos. Agora, ele é estúpido no sentido de que ele é força bruta, ele vai até achar. Existe um outro que é menos estúpido, que ele vai ajeitando. Que eu acho que aquele que pessoa, se já fizer a M2, que já deve falar desse assunto, deve ter visto esse valor de carga, que eu não quis botar ele valor de carga, porque a gente tem uma noção mais tática do que está acontecendo. O algoritmo menos estúpido, ele vai olhando ponto por ponto e vai tentando ajeitar a reta de uma vez, em vez de sair procurando todas as possíveis. Ele vai meio que ajeitando direto. Então, o que nós vamos fazer depois desse? Eu queria começar com esse que é o super estúpido. Se o problema for muito, muito difícil, não é caso da cara, muito difícil, com uma função muito complicada, que é um negócio. Talvez não tenha outro jeito que não seja logo isso. Se é um grafo gigante, onde você tem que percorrer tudo, e talvez o único jeito seja simplesmente ir lá e fazer tudo e pronto. Não tem muita gambiarra que te salva. Então, quando a gente fala do algoritmo estúpido, é a maneira de dizer. Se o problema for muito difícil, o algoritmo estúpido é o único que funciona. Aqui não tem outro jeito além de experimentar tudo até dar certo. Tudo bem? Deu para entender? Eu vou encerrar aqui, final, 3 minutos. Mas eu, se for possível, gostaria de vocês, para sexta-feira, tentar preencher as lacunas. O que quer dizer isso? Termina isso. Não precisa ser em R, pode ser na sua linguagem do coração, aliás, se você já começar a fazer isso. Termina isso. O que quer dizer termina isso? Está faltando só. Está faltando pouca coisa aí. Está faltando basicamente inicializar o erro mínimo e realmente e melhorar aquele negócio, aquelas janelas iniciais de onde é que nós vamos procurar. Isso aqui, a janela de onde é que nós vamos procurar, deveria ser o parâmetro também, né? Que hoje é esse e amanhã é outro, certo? Mas está dentro da função isso aqui, né? Hardcoded desse jeito seria melhor que esse parâmetro, né? Quais são os ranges que nós vamos sair procurando? Coisas tem que estar parametrizado de alguma forma, porque isso aqui vai dar certo nesse exemplo específico. Se eu mudar uma nuvenzinha, não for coisa assim, isso aqui não tem nada a ver com nada, certo? Então, onde que varia o W0, onde que varia o W1, onde que varia o W2, e qual é o incremento, isso são parâmetros. Dessa vez eu deixei assim porque a gente já sabia que, tudo bem? Se você puder completar esses detalhezinhos para sexta-feira, eu falei rápido. Vocês não vão comprovar que é real. Ah, é verdade. Ah, é verdade. Comprei. Então é só, pessoal.